Olá, olá! Eu já cheguei e mando agora um beijinho para você. Mando um beijinho bem gostosinho para você, meu amiguinho. Olá, crianças! Que alegria em receber vocês em mais um dia de aula, mais um momento para a gente aprender, né? Já estava com saudade. Hoje a gente vai aprender na aula de Ciências da Natureza e Matemática um assunto muito legal. Vamos relembrar também um assunto que a gente já trabalhou em uma outra aula, tá bom? Nessa aula, a gente vai precisar usar aquela atividade de hoje, de Ciências da Natureza, Saúde e Corpo Humano. Tá? Já pede aí para o seu responsável te dar, já deixa ela aí na sua mesa, junto com o lápis e a borracha, que a gente já vai começar. Vamos lá? Vou mostrar a apresentação dessa aula. Nessa aula de hoje, de Matemática e Ciências da Natureza, a gente vai aprender sobre saúde e corpo humano. Com essa aula, você vai identificar e reconhecer alguns cuidados que são necessários para manter a saúde do corpo humano. Vai aprender também reconhecer cuidados importantes para cuidar da saúde da nossa boca, dos dentes. Vamos começar. Lembra, crianças, que em uma das nossas aulas a gente cantou uma cantiga muito legal que dizia assim? Cabeça, ombro, joelho e pé, cabeça, ombro, joelho e pé, olhos, ouvidos, boca e nariz, cabeça, ombro, joelho e pé. E aí, com essa música, a gente identificou algumas partes que compõem o corpo humano. E para manter a saúde desse corpo, né, para manter a gente com saúde, com energia, com disposição para brincar, para fazer todas as nossas atividades no dia a dia, a gente precisa cuidar da saúde, precisa ter alguns cuidados diários. Vamos ver que cuidados são esses. Um dos cuidados principais que a gente precisa ter é lavar as mãos. Ó, lavar bem as mãos com água, com sabão, para se proteger, eliminar as bactérias que ficam nas pontinhas dos dedos. Ó, limpar bem as unhas na hora que está lavando a mão, para eliminar toda a sujeira que está aí, que pode te fazer ter alguma doença. Principalmente nesse momento que a gente está vivendo uma pandemia, né? A gente tá aí todo mundo tentando se proteger do coronavírus. É muito importante estar sempre lavando as mãos. A gente lava a mão quando antes de fazer uma refeição, quando a gente, né, pega em algum material que não é nosso, pegou alguma coisa da rua, pega logo, já lava ali a mão. Foi brincar com algum material, com terra, massinha. Vai depois, lava bem as mãos. Esse é um procedimento de higiene pessoal. Outro cuidado muito importante, eu sei que tem gente, tem criança aí que não gosta muito, mas tem que fazer todos os dias. É muito importante tomar banho. É, tomar banho. Se possível, durante o banho, lava também os cabelos para ficar bem limpinho e cheiroso, tá? Não ficar com cheirinho. Tem que tomar banho todos os dias, pelo menos, se possível, pelo menos 3 vezes ao dia. Toma um banho para ficar bem cheiroso e eliminar toda a sujeira, todo o suor do corpo. Outro cuidado importante também é, ó, cortar as unhas, deixar as unhas bem limpinhas. Porque nas unhas acumulam bastante sujeiras. Aí você pode dizer assim, ó, mas a Pró tem umas unhas grandes. Por que que a Pró também não corta as unhas?
Minhas unhas são maiores, mas a gente cuida da higiene para mantê-las, ó, sempre limpinhas, sem nenhuma sujeira. Vai estar sempre lavando a mão para não deixar acumular sujeira embaixo da unha. Então, ou você corta as unhas para não acumular sujeira. Se você quer deixá-las maiores, lembre-se de estar sempre escovando, sempre lavando, para não acumular sujeira. Porque essas sujeiras que ficam nas pontas das unhas, você pode levar para os seus olhos, para a sua boca, e fazer entrar dentro do seu corpo alguma bactéria, algum fungo, que pode te fazer ficar doente, precisar ficar internado no hospital, e a gente não quer nada disso. Outro cuidado importante é, ó, escovar os dentes. É um cuidado fundamental. Escovar os dentes antes das refeições, antes, depois das refeições, depois do almoço, depois do café da manhã, né? Depois do jantar. Escovar os dentes com creme dental para tirar o excesso de comida dos dentes e tirar as bactérias que podem ficar acumuladas nos dentes. Se você não cuidar dos seus dentes, pode ficar com cárie, pode ficar doentinho o seu dente a ponto de cair. Já pensou você perder um dente? Conta aí pra mim, você tem todos os dentes da sua boca ou já perdeu algum? Perdeu porque era um dente de leite, já ia trocar, ou perdeu esse dente por falta de cuidado? É muito importante cuidar dos dentes. Agora, crianças, a gente vai ver um videozinho da Aninha, que está contando como é que ela faz para cuidar dos dentes, tá bom? Vamos ver agora o vídeo da Aninha. A Aninha e os seus dentinhos. Tem o link aqui e na sua atividade, no seu percurso pedagógico, também tem esse link. Vamos ver. A Aninha era uma menina muito legal, mas ela tinha um defeito. Ela não gostava de escovar os dentes. A mãe dela até falava com ela, mas ela achava que não era importante e nem dava bola. Aninha sempre usou seus dentes para mastigar as coisas que ela gostava, como os hambúrgueres, os doces e o empadão da vovó, até as frutas do quintal. Mas mesmo eles sendo tão importantes, ela não cuidava deles. E por mais que eles implorassem para serem escovados, ela nunca lembrava. Certo dia, Aninha estava no parquinho fazendo um castelo de areia, quando, de repente, ela sentiu uma dor enorme. Ela foi correndo pro dentista. Não conseguia nem pensar de tanto que o dentinho doía. Chegando no dentista, a doutora examinou, conversou com ela e logo viu o problema. Nossos dentes são muito fortes, ela falou. Mas quando comemos muito açúcar e não limpamos direito, as bactérias que vivem na nossa boca podem até destruir o dente, gerando um buraco, que é a cárie. Isso gera uma dor muito grande. Tudo isso não teria acontecido se a Aninha tivesse cuidado bem dos dentinhos. E você sabe como faz para cuidar bem dos dentes? A doutora perguntou. Temos que escovar bem os dentes e usar o fio dental. Mas qual é a forma correta de escovar? Vamos colocar a escova um pouquinho de lado, encostar ela no dente e varrer para baixo, como se fosse uma vassourinha, ou então fazer bolinhas. Depois, temos que fazer um trenzinho na parte do dente que usamos para morder. Por último, vamos limpar a parte do dente perto da língua ou do céu da boca, sabe? Como se fosse uma vassourinha também. E o fio dental, para que que serve? Ele vai limpar as partes que a escova não consegue limpar. Então, para usar ele direito, vamos pegar um pedaço, enrolar nos dedos e segurar com o polegar, como se fosse uma pinça. Aí, vamos colocar no espaço entre os dentes. Abraçamos um desses dentes com o fio e fingimos que estamos lustrando o sapato, mexendo para lá e para cá. Quando acabar com o dente, vai para o dente do lado. Mas lembre de passar em todos eles. Se você tiver alguma dificuldade, você pode pedir ajuda para um adulto.
Mas não deixe de passar o fio dental só porque você não conseguiu, tudo bem? Além disso, a doutora falou que temos que nos alimentar muito bem, não só para cuidar dos dentes, mas também para cuidar do nosso corpo como um todo. E principalmente, evitar outras doenças. Evitar o açúcar demais é uma medida ótima. E por último, é essencial ir sempre no dentista. E aí, gostaram da historinha da Aninha e os dentinhos? Viram quantos cuidados a gente pode ter para manter a saúde dos nossos dentes? Como usar, né, o creme dental com escova, usar o fio dental para tirar a sujeira que fica acumulada entre os dentes. Todas essas medidas são importantes para que a gente mantenha, né, a saúde dos dentes e mantenha todos os dentes na nossa boca. Você sabe quantos dentes tem aí na sua boca? Você sabe cuidar bem dos seus dentes? Agora, a gente vai ver aqui essa imagem que mostra pra gente a parte superior da boca. Olha, essa parte aqui de cima, onde tem os dentes e o céu da boca, né? Que a gente chama de céu da boca. E essa parte inferior, onde tá aqui na boca, onde tá localizada a língua. E tá esses dentes aqui da parte inferior. Agora, crianças, a gente vai fazer uma contagem. Essa aqui é uma boca, é a imagem de uma boca de uma criança, tá? Então, a gente vai contar quantos dentinhos tem a boca de uma criança, tá? Vamos lá? Ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete, oito, nove, dez. Essa é a parte superior. Vamos ver agora a parte inferior. Onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19, 20. Então, na parte superior da boca, temos 10 dentes, né? Uma criança tem 10 dentes na parte superior e 10 dentes na parte inferior, totalizando 20 dentes. Agora me diz aí, você tem esses 20 dentes? Ou tem uma janelinha aí na frente? Um sorriso de janelinha. É importante, crianças, cuidar dos dentes com escova de dente, né? O creme dental, fio dental. Escovando sempre após as refeições, sempre depois de comer doce, para que você mantenha essa saúde e mantenha todos esses dentes, todos esses 20 dentes na boca. Ah, porque cada dentinho desse tem uma função. Esses dentes maiores que tem na parte de trás da boca, eles são importantes para mastigar alimentos mais resistentes. Os dentes que tem na frente servem para, né, apoiar quando você vai morder alimentos mais moles, né, com a textura mais macia. Então, cada um tem uma função. Quando você perde um dentinho desse, você fica desfalcado, né? Vai demorar um pouquinho se você estiver ainda na fase de nascer dentes. Vai demorar um pouquinho, mas vai nascer. Se você já tiver passado da idade, vai demorar mais tempo ainda para nascer outro dente. Então, o ideal é cuidar para manter esses 20 dentes aí na sua boca, para você não sentir falta. Vamos agora à atividade. Observem aqui essa imagem que eu acabei de mostrar lá na outra apresentação. É a mesma imagem que temos aqui na nossa atividade. Então, vai ser fácil de responder. Diz assim, na primeira sentença, eu vou ler junto com você e você me acompanha. Observe os dentes acima. São de uma criança.
Agora respondo o que se pede. Quantos dentes tem na boca da imagem acima? A gente já contou, então antes de contar de novo, me responde aí no chat. Se você não souber escrever, peça para algum familiar te ajudar, mas escreva aí no chat, porque a gente já contou. Quantos dentes tem na boca da imagem acima? Quem disse 20 acertou, prestou atenção na aula. Muito bem. Agora a segunda sentença diz assim: quantos dentes tem na parte superior da boca? Vou deixar vocês responderem. Coloca aí que daqui eu vou dizer se está certo ou se errou. Quem disse 10, acertou. Muito bem. Vamos conferir? Ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos 10 dentes, né? As crianças têm 10 dentes na parte superior da boca. E quantos dentes tem na parte inferior da boca? Responde aí. Vamos contar para conferir o resultado. 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 dentes na parte inferior. Concluímos essa atividade. Muito bem. Legal. Agora vamos para a segunda atividade, uma sugestão, um complemento das tarefas. Dá uma sugestão de uma atividade complementar para você assistir um videozinho que conta uma história muito legal. A história do jacaré com dor de dente. Você já viu um jacaré? O desenho de um jacaré? Já viu o tamanho dos dentes de um jacaré? São bem grandões, não é isso? Já imaginou um jacaré com dor de dente? Deve ser uma confusão. Assista a esse vídeo, acesse aqui esse link para descobrir o que é que acontece nessa história. Esse link também está aí no percurso pedagógico que você recebeu com as atividades. Agora, a gente vai relembrar o que aprendemos na aula de hoje. Para isso, eu vou retirar aqui essa apresentação, tá? Para a gente relembrar. Nessa aula de hoje, de matemática e ciências da natureza, a gente aprendeu a importância dos cuidados que a gente deve ter com o nosso corpo para manter a saúde dele, para que a gente tenha energia para realizar todas as nossas atividades. Vimos que é importante ter cuidados de higiene pessoal, como lavar as mãos, tomar banho, cortar as unhas ou deixar elas bem limpinhas, escovando, lavando direitinho. Né? Esses que são alguns dos nossos cuidados. E um desses cuidados que a gente explorou mais foi a escovação dos dentes, que é fundamental para manter o número de dentes que a gente tem na boca e para manter eles bem saudáveis, que a gente consiga mastigar todos os alimentos. Vimos que uma boca de uma criança tem 20 dentes e que 10 estão na parte superior e 10 na parte inferior. Eu espero que vocês tenham aprendido muito com a nossa aula e tenham gostado das nossas dinâmicas. Escreva aí, deixe registrado para eu ver o que foi que você gostou de aprender nessa aula de hoje. A gente se vê daqui a pouquinho, tá?
Só vou deixar você um minutinho para você ir beber uma água e tomar um café e já voltar, que a gente vai ter outra aula. Daqui a pouco a gente se vê. Tchau!